Um gol fantástico. E conquista uma vantagem de 2 golos. Olhos sempre na bola. Sabia onde estava a baliza e rematou para o fundo da malha. É um gesto técnico para rever vezes sem conta. A maneira como ele nunca tira os olhos da bola e no momento de finalizar parece saber exatamente as coordenadas da baliza.